Saudações, netwebáticas, novo update e nova loja. Portanto, uma atualização de última hora. Portanto, foi atualizada quando nós menos esperávamos. Mas já quando fiz o último vídeo reparei que a contagem de crescimento estava muito próxima de haver um update muito antes da nova atualização Característica comum que acontece então à menor. E portanto temos aqui os desafios do Amor Guerra. Temos também já algumas coisas que vieram então no novo update 11.50. Vamos lá então ver. Colisão está de volta. Esta skin que custa então 800 V-Bucks. Portanto o perigo está sempre na sua cola. Uh, parte do conjunto de sinalizadores. É uma skin porridinha. Uh, não muito... Não muito tryhard, digamos assim, mas também não muito elaborada, uh, simples, mas com um estilo bonitinho. Depois temos então o Pacotão Máscara <laughs> uh, de metal. Portanto, temos aqui a Zeri e temos também o Maxilar metálico. O Maxilar Metálico lembra-me um pouco o vilão do, um, do 007. Portanto, temos aqui esta, que tem três variantes nas skins. Esta aqui também. É em tons de neve e esta é em tipo Uh, tropa, portanto é uma skin que está porridíssima e este é exatamente igual, portanto tem esta, esta versão aqui, tem a versão do da neve e também tem a versão do, da selva, portanto, muito fixe de skins, curto bué. aqui uh, para visualizar estilos, é, é exatamente a mesma cena, portanto três estilos uh, e pronto, ela está de olho em você, qual é o de sorriso sinistro, isto é parte do conjunto da máscara de metal que foi então uh, apresentado hoje já havia esse leak que estas skins viriam então para o jogo, mas temos então aqui os bundles para aqui para então aqueles estilos personalizáveis. Ora, temos aqui um desconto de 2400, portanto, 1200 mais 1200 dá 2400 e temos então aqui os bundles. Mas se formos comprar isso tudo, temos mais 800 uh, das picaretas e basicamente é isto. Ou seja, eles aqui oferecem as. Picaretas, opa, e se eu tinha que comprar, vou comprar, não é? Portanto, usando o código network, claro que eu vou comprar, não é? Pau, já está a zeri. o maxilar aquela cena toda, está cá tudo já no inventário, portanto, eu acho que é uma excelente skin para vocês comprarem. Uh, uma excelente skin. Uh, isto custava 3.200€ sem o desconto. Pois pronto, agora tenho aqui isto. Pronto, já está tudo adquirido. Temos também aqui Faísca, que retorna então à loja. Uh, temos aqui a Faísquinha, retorna assim à loja, muito fixe. Temos também aqui o Sucateiro, que é a mochila da Faísca, que é uma skin, uma skin um, como a, a Caçadora de Tesouros, uma skin que se aceita bastante bem. Temos a guarda de reconhecimento. Aquele peitalico de, de rosa é que não gosto muito da skin, mas 800 e é uma skin acessível para o pessoal que não tenha muitos V-Bucks, temos aqui Competidora. A competidora é uma mochine porridíssima um, e não tem estilo desbloqueáveis, mas custa só 200 V-Bucks, ou seja, 2€. Euros. 2€ euros e tens uma skin nova no teu inventário. Muito fixe. traga no seu melhor para o seu melhor, muito fixe. Temos aqui também a uh, puxa uma cadeira. Já saiu duas vezes desde que foi anunciado, portanto, eu na primeira vez não comprei, agora já comprei e está novamente na loja. 200 V-Bucks é um emote muito bastante, excelentemente fantástico. Depois temos aqui solta o som um DJ, portanto, uh, isto já tem mais ou menos a ver com o dos Namorados, para preparar a festa e tal, intensidade máxima, 800 V-Bucks. E temos a ferramenta de colecta, a picareta Fixação, que é parte do conjunto focal, portanto, afiada, certeira, e implacável. Uh, pessoal temos aqui o meu código criador se vocês estiverem então interessados em comprar alguma coisa desta loja, utilizem o código de, de criador netweb tanto aqui como na, na aplicação de Epic Games para comprar os vossos jogos para PC, também estão vários, vários descontos e também na aplicação no jogo Battle Breakers, se comprarem alguma coisa lá, também podem utilizar o meu código, sendo assim, estão a ajudar-me, estão a ajudar o canal e eu brevemente, eu sei, eu brevemente terei então giveaways de lembrar que para vocês participarem nos giveaways que eu vou fazer, que é, será basicamente oferta de skins e etc. Terão que ser, meus amigos, há mais de 3 dias. Portanto, toca adicionar netweb aí na conta da Epic. Eu depois aceito. Portanto, código netweb, aceite, está aqui tudo. Agora temos aqui também, já aqui para mostrar, temos aqui buscar e destruir. Buscar e destruir na fábrica iniciada. Portanto, isto são dois modos de jogos para vocês desbloquearem então os desafios que fazem parte desta, uh, deste banda amor e guerra. Portanto, para vocês descurificarem esta cena toda. E isto basicamente é um counter strike. Portanto, plant de bomb, terroristas contra coisas. É basicamente o gajo que criou isso. Foi altamente inspirado pelo Counter-Strike. E pronto pessoal. Temos aqui a loja. Temos aqui os desafios. Estão cá as cenas novas. Uh, vai sair a segunda da Aller Queen. Que é então um, alusiva a um Icon. Uh, que também tem picareta. Também tem estilos desbloqueáveis. Para a picareta e para ela própria. E um, no Instagram está um gameplay dela. E isso sairá então para, uh, para o sucesso que terá então o filme no cinema que está a sair nesta semana hoje nos Estados Unidos. Portanto ela hoje irá para a loja mais logo. Logo não, de fazer, não, não farei a loja, farei amanhã. Mas um, ela sairá na loja uh, mais logo e... Teremos então aqui um pack promocional durante alguns dias para fazer então frente uh, ao conjunto do, do filme que irá sair esta semana, hoje nos Estados Unidos, na quinta-feira, antes de sair, então no cinema em todo o país nacional. são Neto, espero que esteja tudo bem com vocês. Curtam-me tanto da semana e já sabem: temos aqui Amor e Guerra, Veio dos Namorados e temos também o campeonato que vocês aqui veem campeonato cumulativo do Fortnite, portanto se não havia conteúdo no Fortnite agora há motivos para vocês pegarem novamente no jogo e acima de tudo é grátis, NetWeb is off